Dizei-me com quem andas, que eu direi quem tu és, não é? Dize-me o que vestes, e eu direi o que cursas. Pare e repara, com que cara o pop se veste. Tem a galera da filosofia? Humano, demasiado humano. Os matemáticos. A soma dos quadrados dos catetos é igual a... tenusa. A turma das artes cênicas. Visceral. Os engenheiros. A engenharia é foda pra caralho. Ia, ia, oh. O Vida de Estudante quer saber se a carapuça serviu e pergunta: com que roupa eu vou? Luana, você acha que dá pra saber sobre a vida da pessoa, sobre a personalidade dela a partir da roupa que ela usa? Ah, eu acho que dá sim. Dá pra perceber bastante, mais ou menos. E principalmente, acho que geológica e Minas, que usa muita botinha, as coisas que é mais característico do curso. E acho que arquitetura também, as pessoas são muito vaidosas. Não sei, acho que dá pra perceber isso. Como você acha que é a característica dos alunos do ICHS de se vestirem? Como os alunos do ICHS se vestem? Ah, a gente fala muito que eles são hippies e tal, são mais maconheiros, lá, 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 lá. Mas eu conheço muita gente que não tem nada a ver com esse estereótipo, por exemplo. Do mesmo jeito no ICSA, que o povo fala que a gente tem cara de patricinha, não sei o quê, sendo que não tem nada a ver. Se você for no curso de jornalismo, por exemplo, você vê um monte de gente hippie, você vê metaleiro, você vê patricinha, você vê de todos os jeitos. E os estudantes de geologia, por exemplo, você acha que tem alguma diferença? É um pessoal que vai muito, faz pesquisa de campo, então acho que tem essa roupa mais né, do dia a dia, de estar surrado, que acho que faz parte também do nosso trabalho, né? As artes cênicas, que a gente usa muita roupa que deixa mais à vontade, por causa da movimentação do corpo, o tanto que a gente se joga no chão, sua e tal, não vai ficar colocando uma roupa que dificulte isso. Eu acho que também o pessoal da geologia também, que sobe nas pedras. Vocês acham que algum estudante da UFOP dá pra ser conhecido pelas roupas que ele veste? Assim, que curso esse cara faz? Não. Acho que a galera da artes cênicas, a galera se veste um pouco diferente, sim. As vestimentas do estudante de artes cênicas, como são, geralmente? Ah, acho que são figurinos mais despojados, muitas vezes muito coloridos, que não obedece ao gênero. Acho muito interessante isso. Às vezes um homem que usa saia ou uma mulher toda de terno e calça e cinto. Mas aí dá pra ver, reparar muito, é calouro pra quem já tá um tempo na faculdade. Calouro vem sempre mais calça jeans, tênis, mais arrumadinho. Quem tá na faculdade vem mais crachado, já liberou, já tá mais de boa. Você acha que cada curso tem sua especificidade de roupa, de jeito de se vestir, de comportamento? Eu acho que o pessoal das humanas e Mariana, por ser uma cidade mais quente que Ouro Preto, dá um estilo mais praieiro. Você pode ver que o pessoal daqui costuma usar roupas mais curtas e tal. Coisa que você não vê tanto em Ouro Preto. A gente vai fechar, mas por conta do clima. Não por conta de cursos, eu acho, né? O que vocês acham que não pode faltar no guarda-roupa de um estudante de Ouro Preto? Todo mundo tem no guarda-roupa. Um casaco de frio, com certeza. Camiseta de República. Camisa da UFOP. Camisa ou maletão. Isso tem, todo mundo sempre tem alguma coisa assim. Camisa de festival, de República, todo mundo tem alguma no guarda-roupa. Vocês acham que dá pra ler a personalidade de alguém a partir das roupas que ele usa? Eu acho que facilita bastante, porque às vezes a pessoa ela tem um estilo mais despojado e acaba que a personalidade dela também é mais despojada, assim, às vezes a pessoa se veste mais conservadorazinha, assim, aí você vai conversar com a pessoa e realmente a personalidade dela tá refletindo naquilo que ela se veste, tudo. Eu acho que influencia um pouco, sim. Por favor, a gente quer falar sobre a vestimenta dos estudantes, a gente viu que você tá aqui todo style, com uma bota e tal. Você acha que pela roupa que alguém usa dá pra saber como a pessoa é? Não. Por que não? Porque a roupa reflete um comportamento, mas às vezes é só uma tentativa de expressar uma coisa que você não é. Você já julgou alguém pela roupa que a pessoa usava? Não. Já foi julgado? Creio que sim. Você acha que dá pra conhecer alguém a partir das roupas que ela usa? Eu
acho que dá pra ter ideias e muitas vezes preconceitos muito errados. Você julga a pessoa por uma roupa, pelo um acessório, um jeito de se vestir mesmo, e às vezes você tá completamente errado. Você acha que a pessoa é uma você acha que é o metal do mal, enfim, e não tem nada a ver. Eu acho que a influência da personalidade se dá assim por como as pessoas te veem, né? Então, se uma pessoa te vê de uma forma e ela reage enquanto a sua aparência, a sua reação está condicionada a isso, né? Então, se alguém não vai me tratar bem ou vai me tratar muito bem por causa do meu corte de cabelo, porque eu tô de barba ou não, aquilo vai me provocar um sentimento, né? Agora, eu acho que também tá num nível de mais de maturidade de cada um se deixar influenciar por essas reações, né? Para entender um pouquinho a moda ou os modos como os jovens se vestem e expressam, o Vida de Estudante conversa agora com a socióloga Luciana Crivellari Dutti, também professora da Universidade Federal de Ouro Preto. O espaço da universidade, que é tão diversificado, você acredita que esse espaço contribua para que os jovens se reconheçam em grupos de afinidade? Ou talvez esse espaço também incentive uma adequação aos estilos que já existem? As duas coisas, né? Na universidade, a universidade é o espaço onde o jovem chega pela primeira vez e se coloca como adulto. Então ele também está amadurecendo, continua a sua formação de valores, né? De gosto e de referências. Ele vai se alimentar de todas as coisas que ele vê na universidade, então, referências passadas pelos professores, mas também pela hierarquia de poder que existe na universidade, pelos grupos de estilo que tem entre os colegas deles, pelo que eles veem no restaurante universitário, nas festas, né, que existem muitas na época da universidade. Então, na verdade, a universidade é um espaço muito rico para eles desenvolverem, né, e amadurecerem a personalidade e também buscarem grupos de afinidade. Porque a gente só vai conhecer e saber a pessoa que a gente é experimentando. Você acha que na universidade existe algum tipo de separatismo entre os grupos? O que diz respeito mais ao modo como eles se vestem mesmo e se expressam? A gente percebe sim, já é um espaço onde essas distinções de classe, principalmente, elas existem, né? Então você percebe com o estudante de direito, quando ele começa a trabalhar no estágio, ele já começa a vestir um terno, uma roupa mais formal, né? Que tem a ver com aquela autoridade que o advogado quer passar para o seu cliente. Os estudantes da área de saúde, eles também já começam a usar o jaleco branco, que é uma distinção em relação às outras áreas, né? Os alunos de filosofia, de ciências sociais, de comunicação, são alunos que são ligados a um tipo de reflexão mais profunda, então muitas vezes eles tendem a se desleixar propositalmente no vestuário, para se separar de quem, teoricamente, é mais superficial, reflete menos do que eles. Uhum. Então, acho que tem assim, um despojamento que tem a ver com isso. O engenheiro também, ele tem uma aparência um pouco mais tradicional, né? A gente vê o tipo da calça, às vezes a camisa dentro da calça, mas também assim, muito jeans, não é aquela roupa de alfaiataria como dos advogados. Então já é um espaço onde a gente vê, sim, distinção por classe. E mesmo entre os professores e outros cargos que os professores vêm ocupar, você vê uma diferenciação entre a roupa que o professor vai para a sala de aula, que é uma roupa em geral mais jovial, porque ele está lidando com o jovem, do que, diferentemente da roupa que ele usa quando ele vai numa reunião na reitoria, por exemplo. Então, os espaços, eles também contribuem para... Muito, muito. Os espaços e os status contribuem muito para a forma como a gente se veste e como a gente se porta mesmo, né? Então, tem uma postura que se altera também dependendo da roupa que você tá. Se é uma roupa mais estruturada, você fica mais ereta. Se é uma roupa mais despojada, como as roupas que os alunos de artes cênicas usam, por exemplo, aquilo amplia os movimentos, permite uma série de expressões e performances.
performance. Então, tem tudo a ver também com as classes profissionais. Entendi. Luciano, você acha que esses pré-julgamentos que se fazem sobre o modo como os jovens se vestem, principalmente no espaço da universidade, atinge a socialização deles? Atinge. Atinge porque o jovem, ele é muito ligado na aparência das pessoas para identificar os estilos, né, das pessoas com que ele interage. É, muito mais do que um adulto que já está formado. Né? A gente sabe da importância da imagem, né, do poder de comunicação da imagem. O jovem que não tem todo o seu processo cognitivo formado, né, nem hábitos de leitura profundos, ele é muito ligado à imagem. Então, o primeiro signo que ele observa quando ele vai interagir, se relacionar, né, nesses espaços de sociabilidade da universidade, é o vestuário. E é só a gente pensar na gente mesmo, como a gente também faz uma leitura, mesmo que não estruturada, das roupas e de como as pessoas se apresentam. A gente imagina um pouco como ela seja, os valores, as coisas de que ela gosta. E o jovem faz muito isso. Então, a forma como eles se vestem, como eles se comportam, isso é muito importante para demarcar os espaços de sociabilidade do jovem na universidade. Acho que é isso. Obrigada. De nada. Pois é, a UFOP possui muitos estilos característicos, no visual e nos gostos. O que importa é conhecer, respeitar, mesmo aquilo que pode parecer estranho. E diz o dito popular: cada cabeça uma sentença, cada olho uma visão. Vamos mandar bem.